tempo, né? É, a gente fica muito alegre, né, quando vê as crianças louvando a Deus. E essas crianças, né, são do reino de Deus, pregam a palavra de Deus através da música e também do seu conhecimento, Senhor Jesus. E te louvo a Deus por isso e creio que Deus vai abençoar ricamente, que essas crianças aqui serão diáconos, diaconisas, presbíteros, pastora da Igreja do Senhor. E hoje é dia 9 de julho. 9 de julho é dia do diácono. Tá? Então eu pediria para o conjunto amigo, né, fosse até a igreja e pegasse na mão do diácono e da diaconisa da igreja e trouxesse aqui na frente. Para facilitar, quem é diácono, diaconisa, levante para as crianças. Então o pastor vai estar orando, né? Agradecendo a Deus pela mesa diaconal da igreja.